Bom, pessoal, é o seguinte, chegamos aqui no Ferro Velho, mas é o seguinte, tem um problema. O Nelson aqui, ele não quer que eu faça o vídeo, ele não quer deixar eu fazer o vídeo aqui, pelo motivo do seguinte, tem muita gente ligando e ele não tá suportando mais atender telefone, entendeu? Aí ele não quer que eu faça o vídeo, então eu vou fazer o vídeo aqui do embarque, o Hélio comprou umas carcaças dele aqui, a gente vai estar filmando aqui, embarcando aqui, tá bom? Agora, ele não quer que eu faça o vídeo, porque tem muita gente ligando e até agora ele falou que não vendeu nada, só ligação e nada de vender. Então, por isso ele não quer que eu deixe eu fazer o vídeo aqui, tá bom? Espero que vocês entendam aí, desculpa. Tá, o Hélio, ele vai carregar as carcaças aqui, ó. Carcaça ele tem bastante aqui, ó, pra carregar. Tá feliz, Hélio? Comprar carcaça? Tá feliz? Caminhãozão do Hélio, galera. Esse caminhãozão tá bom, hein? Pensa no caminhão que anda. Não era melhor você ter vindo de ré? Aí. Aí, galera, eu vou fazer o vídeo aqui, embarcar aqui. O embarque aqui, que o Hélio tá, ele comprou umas carcaças aqui, ó. Tem bastante, ó. Tá vendo? Carcaça aqui é o que mais tem. E ônibus também. Então, galera, por esse motivo aí, ó, ele não quer que eu faça o vídeo, tá? Vocês desculpem aí que eu vim aqui na intenção de fazer um vídeo top pra vocês. Mas ele não quer deixar. Ele falou, rapaz, pelo amor de Deus, não é bom fazer não, porque eu não tô suportando mais tanto. Falou que meia-noite, uma hora da manhã, o telefone dele tá tocando, ele não aguenta mais atender telefone, beleza? Então eu não vou fazer o vídeo. E ele falou, galera, também que é os telefones aqui, todos os telefonemas, é tudo telefonema de muito longe, entendeu? Telefonema de longe, muita ligação demais e nada de vender nada. Então fica difícil, né? Aí ele não quer deixar fazer o vídeo aqui. Mas o local aqui, vocês puderem vir aqui, é bom. Ele tá calçando as sapatas do caminhão ali. Já comprou umas carcaças aqui para levar embora para o estado de São Paulo. Essa aqui, né? Essa. Acho que é essa aqui, ó. Ele marcou aqui com o X, ó. Galera, o Ferro Velho do Homem aqui, eu vou falar pra vocês, hein? Pessoal, eu vim aqui pra fazer um vídeo top, mas não vou poder fazer, tá? Vocês me desculpem aí. Ele não... Falou que não é bom fazer o vídeo não, porque ele já não... Como eu falei, não aguenta mais atender telefone e até agora não vendeu nada. Ó, galera, aí, ó, quanto ônibus tem aqui, ó. Lá em cima tá lotado, mas eu não vou poder fazer o vídeo, tá? Não vai dar pra fazer o vídeo aí, não. Tô filmando. Só vim aqui, ó. Traz que o barco enrosca. Aí, galera, enrosquei. Uma já, opa. Aí, pode ir. Aí, galera, carcaçana bonita aí, ó.
Vai, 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 vai. Tem que virar ela, né, Hélio? Tirar aqui, tirar do outro lado. Aí, mais um agora, galera. Qual é? Qual agora? Essa? Essa aqui, né? Ixi! Ih, ela aqui não tem nem onde enroscar. Vai escapar, ó. Olha pra você ver, ó. Tudo pequenininho, ó. Dá? Dá. Não morri de colocar, mas dá. Mas aqui também dá, aqui, ó. Ela puxa. Ela pega aqui. Vai, ó. Vamos ver lá então. Eu seguro aqui. Mas aí vai ficar ruim pra você apanhar lá depois, pra tirar. É, mas ela. É, vai aí, eu seguro aqui, vai. É curtinho, galera. O parafuso não dá pra enroscar, ó. Vixe. Mais uma, galera. Apanhamos uma lá, ó. Quantas? Segurando aqui, galera, pra poder. Pra um caminhãozinho desse ajuda pra caralho, hein? Vira pra jogar lá um pouquinho, Hélio. Aí, ó. Pode? Aí. Não, peraí. Vou puxar a planta pra lá. Ixi, a corda agora foi lá. Você consegue jogar aqui pra mim? Não sou forte, não, pastor. Deixa pertinho, joga assim não, porque ela. Vou ver que ela vem. Aham. Não joga ela, deixa ela no. Oi! Deixa ela sempre perto de você. Não joga pra cá, não. Deixa ela assim, joga na roca. Vê se você desmoscou. Pega lá. Tá torto? Ué? Pega a peça. Eu vou erguer ela, vou tirar essa perna aqui, vai. Aí, ó, tá enroscado. Roscou.
Pesada a prancha, hein? Isso aqui tem que ir um pouquinho, mas joga, só jogar um pouquinho mais pra lá, ele, ó. Aí, ó. Duas, é, galera, ó. Ele comprou quatro. Daqui nós vai lá em Engenheiro Beltrão. Qual agora, Hélio? Essa? Essa aqui é, né? A mesma coisa de lá, era. Pequenininha aqui, ó. Pera aí, pera, deixa eu enroscar lá primeiro. Aqui tá bom, ó. Aqui tá grande, ó. Aqui tá pequeno. Aí, Hélio, vai. Escapar. Escapa não. Não. Agora abaixa. Abaixa agora. Vou baixar. Oi? Hã? Aí. Agora dá. Chuviscando. Mais uma carcassinha, galera. Isso aqui tá sem a tampa, mas eu ajeito uma tampa pra ele ali. Aí?
Aqui é assim, galera, filmando com a mão e trabalhando com a outra, ó. Aí! Deixa eu soltar ela e enroscar de novo. É, galera, já tá chuviscando, vai cair água aqui de novo, hein? É aquela que tá a maleta dele, né? Vai liberar cima do ouvido ainda, a gente quer pra lá. Hã? Vai liberar cima do ouvido ainda. Será? Agora é essa aqui, né? É. Vamos lá fora do outro lado. Quero que eu pegue lá do outro lado. Oi? Chuviscando. Vai daí? Vai! Tô louco, pode coisar mais aí. Você vai pegar no chão. Ah não, tem que vir mais um pouquinho. Tem que dar a borda do outro lado. Hã? Tem que dar a borda do outro lado. Vem aqui, ó. Ué, mas é essa aí, não é essa aqui? Aqui vai levar, vamos pra arrumar a carcaça. Vou levar esquerda e vai dar de briga pra mim. Mais pesadinho, vai dar mais pra ela. Briga, eu quero briga dos seis dois. Eu quero é briga. Caralho. Oi. Aí. Volta lá. Cadê? Onde ele foi que enroscou? Aqui. É. Aí, vai lá. Eu sim. Foi. Se eu falar pra você que aquele vídeo seu, aquele vídeo de lá me deu, esses vídeos me deu mais de 3 mil inscritos. Aqueles vídeos que eu fiz aqui me deu mais de 3 mil inscritos. É de mão um pouquinho. É. A minha casa tá mudando, a unha roxada aqui também. É. São dois toques. Oi. Pega o copo dele e abre na boca pra dar ela fica aí. Aí, galera, ó, era quatro, agora vai mais uma. Mais um aqui. Baixa a mão um pouquinho aí, Hélio. Baixa. Vai baixar, vou baixar aqui, dá pra ver. Vou baixar. Agora vem pra frente. Aí. Peraí, peraí. Parou. Aí. Sai aqui.
Põe no chão e arruma. Vou botar aqui embaixo. Ô, Hélio, peraí. Vai tirar, tira pra cá. Mas aqui tá mais limpo, pai. Põe no chão e arruma o bagulho, ó. Tá torto demais. Agora eu vou negociar, porque a casa é 6,20 agora. O cara é direto pro cara lá, você vai falar com ele. Aí, ó. O que de quatro passa pra casa e você vai falar com ele. Manda fazer o bicho, vai jogar aqui, porque esse pequeno vai trazer, não. Para o caminhão nós vai ter que pôr uma subtampa pra... Satanás esse aqui, tá? Um e dois. Tá matada. Ah, vamos lá aqui. Quanto tempo dura uma bateria dessa daí na... Tirar os pistão. Amortecedor. Bom, pessoal, essa aqui é a última carcassinha que o Hélio comprou. Vou estar encerrando esse vídeo aqui porque já começou a chuviscar aqui de novo, né? Toda vez que vem pra cá chove, bom demais. Então, galera, é isso aí. Não vou poder fazer o vídeo aqui no Ferro Velho aqui, mas valeu, tá? Fica com esse vídeo aí por enquanto aí, beleza? Um abraço pra vocês, tudo que é de bom. E fui!